Olá, meu nome é Clarissa Barbosa e hoje eu vou te ensinar uns exercícios para melhorar o seu balance. Começamos em demi-plié, fazendo meia ponta e descendo o calcanhar. A meia ponta mais alta que você puder. Depois de algumas repetições, você vai fazer mais rápido. Bate o calcanhar no chão e volta. Bate o calcanhar no chão e volta. Ainda no demi-plié. Agora você vai fazer demi-plié e sobe na meia ponta. Demi-plié e sobe na meia ponta. Ainda em pés paralelos. Controla o abdômen para não cair. Demi-plié e sobe meia ponta, o mais alto que você puder. E agora sem plié, é só relevé, calcanhar, sobe, relevé e relevé e relevé, bate e volta e controla o abdômen e controla a descida, não despenca. Agora você vai precisar ou de uma almofada ou de um disco de equilíbrio e você vai fazer passé attitude no plié, passé attitude no plié. Você pode botar também uma toalhinha para realmente trabalhar a propriocepção dos pés. E agora vamos para o trabalho de abre e fecha passé. Andedan, andeor, andedan, andeor. E no final você vai ficar no passé andedan, fechar os olhos e tentar verificar o seu equilíbrio. Não se esqueça de repetir tudo para o outro lado, para trabalhar os dois lados. Se você gostou do vídeo, deixa seu like e me peça a segunda parte. E não se esqueça de mandar para um amigo. Beijinhos!